olhando e você preste atenção. Estou falando de Ezen Gusmão. Estou homenageando e você preste atenção. Estou falando de Ezen Gusmão. Tinha uma voz potente, era um grande locutor. Amava esta cidade que ele dedicou, joia rara do sertão. Ele tinha muito amor. Estou homenageando e você preste atenção. Estou falando de Ezen Gusmão. Estou homenageando e você preste atenção. Estou falando de Ezen Gusmão. Tanto batalhou para sobreviver. Depois de muita luta, veio a falecer, deixando toda a cidade com saudade de você. Estou homenageando e você preste atenção. Estou falando de Ezen Gusmão. Estou homenageando e você preste atenção. Estou falando de Ezen Gusmão. Trabalho importante a realizar. A Olivia Flores, linda de admirar. E o terminal de ônibus com muita dedicação. Além de ficar bonito, teu nome é Ezen Gusmão. Estou homenageando e você preste atenção. Estou falando de Ezen Gusmão. Estou homenageando e você preste atenção. Estou falando.